Gamer, quem fala com vocês é o Robson. Galera, começando aqui mais um tutorial. Dessa vez o tutorial de hoje vai ser a parte 2 do tutorial de como deixar seu Android com a cara do Android Lollipop. No tutorial passado eu ensinei a vocês a como vocês estarem mudando o papel de parede e o menu, deixando assim mais parecido com o Android Lollipop. Dessa vez eu ensinarei a vocês, mostrarei a vocês um pacote de ícones do Android Lollipop e alguns aplicativos que vai deixar algumas funções do seu Android mais parecido possível com o Android Lollipop. Começando aqui o tutorial, vou apresentar aqui a vocês o pacote de ícones que eu estarei usando, que é o Pride, não sei como pronunciar esse nome direito, que ele é compatível com o HoloLaunch que eu estou usando. Na descrição eu deixarei aí a parte 1 do tutorial e vocês assistam porque tá muito legal. Aqui para estar mudando o ícone, vocês vão aqui no botão aqui. Eu esqueci o nome desse botão, não me lembro. Mas vocês vão na configurações do launcher. Vocês vêm aqui em configurações de aparência, pacote de ícones e Pride. Depois vocês podem voltar e vocês estarão vendo que o ícone já está mudado. Bom, galera, como vocês podem ver aqui, o pacote de ícones deu uma grande mudada nos ícones do meu celular, do meu Android no caso. Mas se caso vocês não gostou de algum ícone, vocês podem estar aqui pressionando no ícone que vocês querem mudar, clicando em editar, clicando no ícone novamente, vocês clicam em pacote de ícones, Pride, esperam carregar, aí vocês escolhem o ícone que vocês querem mudar. Como ali foi do navegador, aqui tem aqui ícone sistema. Você pode estar até botando o ícone da Google, já que a Google não é compatível, o aplicativo da Google não é compatível com Android 2.3. Aí aqui pode deixar com a cara do Google, né? Agora estarei mostrando para vocês alguns aplicativos que mudará totalmente a aparência das funções do celular. Alguns aplicativos aqui, vou apresentar de começo um player de música, Google Play Music, que é um player de música lançado pela própria Google. É um player de música bastante estiloso, bastante bonito, porque ele já vem com mature design, deixando assim seu Android com a cara do Android 5.0. Aqui vocês podem estar achando suas músicas em minha biblioteca, aqui em gêneros, artistas, álbuns e músicas. Vocês podem estar gerenciando suas músicas. É um aplicativo muito legal, bastante parecido com o Android Lollipop, que vocês com certeza não irão se arrepender de baixar. O aplicativo é tão bom que já tem mais de 500 milhões, se eu não me engano, de downloads. É um aplicativo que vai deixar seu Android com certeza parecido com o Android 5.0 Lollipop. Bom, galera, o segundo aplicativo que estarei mostrando para vocês é o próprio WhatsApp. Vocês devem estar se perguntando por que eu deixei ele aqui nessa seleção. Porque, galera, o WhatsApp liberou aí uma atualização que deixou o aplicativo oficialmente com mature design. No YouTube tem bastante vídeo de pessoas ensinando como de colocar o mature design no WhatsApp. Creio que esses vídeos não sejam oficiais. Mas oficialmente o WhatsApp liberou essa atualização, que não está na Play Store. E eu estarei deixando aí na Play Store. Deixarei na descrição o link para vocês estarem baixando essa atualização. Agora vamos para o próximo aplicativo. Bom, galera, o terceiro aplicativo é a calculadora do Lollipop. Como vocês podem ver, o design dela está bem mais bonito, está com mature design também. Aqui, se vocês estarem colocando o celular de lado, aqui você estará aparecendo outras opções. Aqui estará aparecendo a opção seno, cosseno, tangente, creio que seja isso. Tem aqui outras opções como parêntese e pi, entre outras opções. É uma calculadora muito bonita que, se você quer realmente deixar seu Android com a cara do Android Lollipop, vale a pena baixar esse aplicativo que está muito bonito. Bom, galera, como um mensageiro aqui, decidi trazer o aplicativo Chomp SMS, que, como vocês podem ver, também vem com Android Lollipop,
vem também com um design bastante legal, o do Material Design. O aplicativo é bem bastante parecido mesmo com o Hangout. Aqui vocês podem estar mandando mensagem para seus amigos. Realmente esse aplicativo funciona e é bastante bonito, e recomendo se vocês querem deixar seu Android o mais parecido possível com o Android Lollipop. Vamos para o próximo aplicativo. Bom, galera, como discador, eu trouxe aqui o aplicativo Xdialer. Esse aplicativo é um dos mais parecidos com o Lollipop, um dos discadores mais parecidos possível com o Android Lollipop. Ele é bastante legal porque, além de ele servir como discador, eles também servem como agenda de chamadas. É um aplicativo bastante completo, bastante legal, que realmente eu recomendo a vocês, para vocês que gostam de deixar o seu Android com o mais parecido possível com o Android Lollipop. Eu creio que vocês não vão se arrepender de estar baixando esse aplicativo, que além de ser leve, é bastante bonito e legal. Bom, galera, como navegador, eu resolvi trazer aqui a vocês o navegador Dolphin, que é um navegador bastante bonito, que devido à iluminação não vai dar para vocês verem aí. Vocês podem estar fazendo diversas configurações e assim deixando esse navegador parecido com o Android Lollipop. E aqui nas configurações, onde tem esses três pontinhos, vocês vêm aqui em temas e aqui vocês podem estar personalizando ou colocando aqui verde, que na minha opinião fica mais parecido com o Material Design, que como vocês podem ver. O navegador é bastante completo, porque aqui ele tem a opção também de você poder limpar dados, deixando assim o seu navegador mais rápido. Vocês podem limpar os dados na hora que vocês quiserem. Aqui ele já vem com algumas abas já configurada aqui para vocês apenas clicar e ela ir automaticamente. É um navegador bastante rápido que eu testei e recomendo bastante para vocês que querem deixar seu Android com a cara do Android Lollipop. Depois de vocês terem baixado todos os aplicativos, lembrando que não é obrigado vocês baixarem todos os aplicativos que eu mostrei aqui, e eu só mostrei para vocês alguns aplicativos que fazem a mesma função dos aplicativos original, mas que são com Material Design, deixando o visual do seu Android mais bonito, igual ao Android Lollipop. Depois de baixado, agora é hora de vocês ocultarem os aplicativos do sistema, como a música do sistema aqui. Estarei ocultando aqui. Vocês apertam no menu aqui do no menu do Holo Launcher, vem ocultar aplicativos. Aqui você seleciona os aplicativos que você querem ocultar. Pronto, galera, eu voltei aqui, já ocultei a maioria dos aplicativos do sistema de meu celular. Depois disso, basta vocês clicarem em salvar. Aí aqui só vai estarem os aplicativos que vocês não deixaram oculto. Se vocês deixaram oculto, com certeza vai ficar oculto de verdade. Agora é hora de vocês excluírem aqui esses ícones aqui da parte inicial do seu celular e colocar os baixados. Aqui no meu caso, discador. Estarei botando aqui os contatos. Aí deixarei botando aqui esse Dolphin, eu colocarei aqui como meu navegador padrão e colocarei aqui a Google Play Música como meu player de música padrão. Agora, sempre que vocês abrirem seu discador, o visual dele estará como o do Lollipop, aqui como vocês podem ver, um visual bastante bonito, bastante legal. Achei bastante bonito esse aplicativo, por isso que eu trouxe aqui para vocês. A agenda também, como vocês podem ver, tá igualzinha praticamente a do Lollipop. Aqui, como vocês podem ver, tá bem parecido com o Lollipop. Bom, galera, esse foi mais um vídeo do canal. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, não esqueça de dar seu gostei, de favoritar o vídeo, de compartilhar. Se inscrevam no canal, curtam a nossa página no Facebook, se inscrevam não, nos sigam no Twitter. E galera, enquanto eu estava fazendo esse vídeo, eu decidi fazer um terceiro vídeo mostrando como vocês podem estar deixando a status bar da cor do aplicativo usado. Aqui como exemplo, eu estarei mostrando aqui o WhatsApp para vocês. Um exemplo, o WhatsApp tá verde aqui, aí vou mostrar para vocês como vocês deixarem também a status bar verde.
no próximo vídeo do canal, vai ser o próximo vídeo tutorial do canal, vai ser esse. Espero que você tenha gostado do vídeo de hoje. Até o próximo vídeo. Valeu.